Fala, Sadis! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Fórmula 1-23 aqui no canal do Velocidade Alta. Eu sou o Damoran e chegamos na Austrália, terceira etapa do nosso modo carreira com a Aston Martin, Felipe Drugovich e Alonso no line-up da equipe inglesa. E vamos embora para mais um desafio, mas antes você sabe, né, que é claro que eu vou falar da nossa parceira, a Instant Game. Uma empresa com anos de experiência de mercado, super confiável, tendo mais de 500.000 de reviews do Trustpilot. E claro, 5 estrelas. Lá você encontra os melhores games para as diversas plataformas com os melhores preços. Você pode pagar no cartão de crédito, débito e a entrega daqui é instantânea após o pagamento. Não perca mais tempo, acesse o primeiro link na descrição e usa o meu link exclusivo para comprar seus jogos e gift cards com os melhores preços da internet. Dito isso, galera, vamos embora aqui para a nossa tabela de classificação. O Alonso, nosso companheiro, é o quarto colocado com 21 pontos. A gente vem em quinto com o Drugo na quinta posição com 18 e Aston Martin é vice-líder do campeonato de construtores com 39. Red Bull já tem 88 pontos. Claro, Verstappen e Pérez são os dois primeiros do campeonato. Então, vamos embora para mais um desafio, vamos ver como é que está aqui o desenvolvimento da equipe, ó, do carro, na verdade. Tem peça da aerodinâmica para chegar no dia 5 e peça da durabilidade para chegar no dia 8. Então, vamos continuar desenvolvendo esse carro para que a gente possa cada vez mais lutar pelas primeiras posições. É, pessoal, fizemos o melhor que a gente tinha nas mãos, a sétima posição. Se você for parar para olhar, as quatro principais equipes, Red Bull, Ferrari, Mercedes, Red Bull e Aston Martin, Red Bull, Ferrari, Mercedes e Aston Martin, melhor dizendo, a gente teria que ocupar as oito primeiras posições. Estamos em sétimo dentro dessa margem. O Alonso caiu no Q2, acho que ficou em 11º, 12º, não está aqui. Mas, enfim, conseguimos o máximo do carro, ficamos ainda a 1 décimo do Russell, pelo menos colocamos aí 6 décimos de vantagem no Norris, mostrando que a McLaren, a Alpine e a AlphaTauri estão em outro patamar. Mas, enfim, vou fazer de tudo para poder me enfiar ali no meio de Mercedes, Red Bull e Ferrari, ver se a gente consegue fazer alguma coisa. Só que os nossos adversários hoje estão bem fortes, a gente vai ter que, talvez, contar com a estratégia. Com a corrida prestes a começar, é assim que o grid de largada vai ficar. O jovem astro Max Verstappen vai largar na pole e Carlos Sainz, de cara boa, larga em segundo. Percorrendo o restante do grid, temos Leclerc, Hamilton, Pérez, Russell, sangue frio, Norris, Ocon, Tsunoda, o Fernando Alonso, Bottas, Albon, Joe, Gasly, o Oscar Piastri, Magnussen, Hülkenberg, De Vries e Logan Sargeant. Qual desses talentosos pilotos vai vencer hoje? Bom, pessoal, tudo pronto aqui para a corrida. O tempo está nublado, mas graças a Deus não tem previsão de chuva. Temos aqui duas estratégias, macio e médio ou médio e duro. Eu vou de médio e duro porque eu não acredito no pneu macio, não acho que ele vai nos dar performance ao longo dessas 12 voltas. Acho que a gente vai ficar até mais lento e vai sofrer mais. Pelo menos com pneu médio e duro a gente fica mais constante, né? Tanto que a grande maioria dos pilotos aqui no grid está de pneu médio, né? Só o Verstappen e o Alonso de macio também. E a galera mais lá atrás
como o De Vries, o Magnussen, Piastri e o Gasly estão de macios. Então a grande maioria de pneu médio, que eu acho que é o melhor pneu. O Verstappen até pode se dar o luxo de largar de macio, porque ele tem o melhor carro do grid. O carro dele é mega equilibrado e ele consegue tirar performance de qualquer pneu. Mas pra gente que não tem o melhor carro, a gente não pode também arriscar ficar muito diferente e depois sofrer na pista por 12 voltas. Então, médio e duro, 14 voltas de médio, 15 voltas de duro. Quem tá de macio vai parar na volta 12 e fica a expectativa se vai botar pneu duro ou pneu amarelo. Vambora, pessoal. Demos uma patinadinha aqui. Mas conseguimos pular bem. Vamos ver se a gente consegue ficar por fora do Russell. Beleza. Leclerc e Pérez lado a lado. Já ganhamos uma posição, hein? Isso é bom. Leclerc e Pérez. O Leclerc vai voltar. A preferência agora é dele. Agora é a preferência do Pérez, mas o Pérez tira o pé e o Leclerc fica com a quarta posição. Verstappen em primeiro, Sainz em segundo, Hamilton terceiro, hein? Vou tentar acompanhar o ritmo aqui, o Russell já vem botando pressão. Aquela coisa da primeira volta, né? Inteligência mais agressiva, olha aí. Ok, o começo foi bom. Vamos tentar seguir em frente. Se a gente cai na deles, a gente gasta todo o nosso RS. Vamos com calma. Olha o Pérez tentando voltar lá pra cima do Leclerc. Os dois vêm brigando, com isso a gente chega. Tsunoda vem pra cima do Norris também, pra assumir a oitava posição. Deixa o Norris pra trás. Vambora. Primeira das 29 voltas sendo completadas nesse momento. Cadê o Alonso? Pérez e Leclerc seguem brigando lado a lado, hein? Leclerc se mantém na frente. Russell vai tentando colar e a gente vem junto, hein? Olha aí a nossa chance de colar no Russell. Segura! Vambora. Vamos ver se a gente consegue dar o troco aqui pra cima do Russell. A gente vem pegando vácuo. Interessante esse pega aqui, hein? Nós quatro, hein? Um carro das quatro equipes, das quatro equipes grandes, né? Ferrari, Red Bull, Mercedes e Aston Martin. Os quatro brigando. Segura! Pérez vem para ficar, mas agora sim ele consegue a ultrapassagem. A gente mergulha aqui para cima do Russell também, forçando a barra. A gente chegou a meio que sair um pouco de frente, escorregar. Mas foi, forçamos e funcionou. Sem contato, na agressividade, mas dentro dos limites. Está sendo ativado nessa volta. Você pode usar o DRS quando estiver a pelo menos um segundo do carro à frente na zona de DRS. Vambora. Vambora que tem duas zonas de DRS chegando aí, hein? Olha aí, Leclerc e Pérez colado. Bora, Leclerc vem de DRS aberto, vem pra cima do Pérez. Vai ficar com a preferência. Se os dois se tocarem, a gente pode levar vantagem. Você acha que pode passar, use o botão de ultrapassagem e veja o que pode fazer. Que pega sensacional, pessoal. Que pega sensacional. Lá vem o Pérez. Pra se impor pra cima do Leclerc. A gente vem junto. Fica encaixotado. Olha os dois brigando. E a gente vai tentar jantar os dois. A gente já deixa o Pérez pra trás. Vem pra cima do Charlinho. Lá vem o Russell. Sensacional. Na freada com o Charlinho. A gente fica por dentro, o Charlinho por fora. Charlinho tenta voltar. Olha o Russell passando o Pérez. Sensacional, pega. Vem o Norris também, o Pérez despenca. Charlinho tenta voltar. Segura. Ele vai ficar com a preferência. Que início de prova aqui no Grande Prêmio da Austrália, hein? Já valeu o ingresso, hein? Você pode pagar esse ingresso com like, hein? Inscrição também é bem-vinda. Vambora. Vambora que a gente vai tentar dar o troco pra cima do Charlinho, hein?
Vai liberar o DRS aqui agora. Lá vem o Russell junto na carona. Vambora. Com calma. O ponto é a próxima zona. É aqui. Vambora. Pra cima do Charlinho. Pra fazer a ultrapassagem e tentar assumir a quarta posição. Charlinho defende. Joga duro, joga pesado. A gente tenta voltar. E o Pérez despencou para a oitava posição. Norris é sétimo, hein? Um dos melhores inícios de prova que eu já vi aqui no canal, hein, galera? Se alguém lembra de algum início melhor, com disputas e pegas, pode falar, a hora é agora, hein? Vambora. Olha a briga lá. O Hamilton passa o Sainz. A gente vem para cima do Charlinho. Charlinho vai ficando por dentro. Ele dá uma espalhadinha. A gente vem para desenhar. Vem pra fazer a manobra. Olha o Russell. Charlinho fecha a porta. O Pérez também vem pra cima do Norris. Todo mundo brigando. Corrida ficou maluca, pessoal. Corrida ficou maluca. Te assume a quarta posição. O Russell passa. Leclerc ficou pra trás. Lá vem o Norris. O Leclerc consegue manter a sexta posição com o Norris em sétimo e Pérez em oitavo. A frente é de 5.6 segundos. Guanaju fora da prova. Sobre o João. Está abandonando a corrida. Beleza, a gente consegue passar. Caraca, tem um trenzinho gigante. Se eu olhar no mapa aqui, tem muito carro colado. A gente tá começando a desgarrar, hein? Russell vem pra cima da gente. Ele tá com DRS. Cuidado, cuidado. Bandeira amarela aqui no local do abandono do Guanaju. E a gente mantém a quarta posição, hein? A gente vem tentando se aproximar do Sainz, mas a gente por enquanto fica 5.6. Não conseguiu chegar ainda. Traz a galera com a gente. Vem o Russell de novo, hein? A gente vai tendo que gastar nosso RS para se defender. Mas não tem outra alternativa. Olha aí o Pérez passando o Charlinho, hein? E o Sainz passou o Hamilton. Com isso, com a briga dos dois, a gente vem chegando. 3.2 atrás do Hamilton. Vem tentando se defender como pode do Russell, hein? Hamilton vem pra cima do Sainz e quem gosta disso é o Verstappen. Verstappen vai nadando de braçada lá na liderança sem ter ninguém pra ameaçar, hein? Pérez ficou pra trás. Ele, Leclerc, sexta e sétima posição. E o Russell segue atormentando a gente, hein? Enquanto isso, a gente vai chegando na briga do Sainz e do Hamilton. Hein? O ideal é tentar chegar lá antes do nosso RS acabar pra que a gente use o DRS pra se defender do Russell. Porque o nosso RS está acabando. Olha o Hamilton e Sainz brigando. Hamilton vai ficar com a preferência. A gente chega nessa briga, hein? O Sainz mantém a segunda posição mesmo com a preferência do Hamilton na outra curva, hein? Leclerc e Pérez seguem brigando. Com isso eles vão ficando mais para trás. A gente tenta se aproximar com o que tem, mas acabou o RS, hein? Não sei se você sabe, mas aqui, abaixo dos 10%, a bateria não serve pra nada, né? Vambora. Já pegamos o DRS aqui da galera da frente. Segura! Russell também já vai chegar nessa briga. Olha o Hamilton. Sainz fecha a porta. O Verstappen já tem aí quase 10 segundos de vantagem. Volta 9, vamos ver se o Verstappen vai parar. Apesar de que o pneu macio era na volta 12, né? O pneu médio é na 14. Olha aí, a gente precisa juntar RS. Segura isso aqui! Quase que a gente vai embora. Meu Deus, lá vem o Russell. Caraca, quase que a gente vai embora. A gente vai perder a posição ou não. A gente vai tentar se manter aqui lado a lado com o Russell. Preferência nossa, meu Deus do céu. Graças a Deus a gente conseguiu segurar. Caraca, isso aqui no 2022 já era muro, rodada, asa quebrada e um abraço, né? Vocês estão ligados, né? Vambora. Caraca, meu Deus, lá vem o Russell. Acabou o RS. O Russell segurou no último limite, no último momento.
Beleza. Pior que agora estamos fora do RS do DRS do Hamilton do Sainz, hein? Pérez e Leclerc seguem brigando, eles não dão trégua um pro outro. Olha aí, Sainz indo pro box, hein? Ferrari muda sempre a Ferrari com a estratégia maluca, hein? Lá vem a Ferrari parando na volta 10, cara. E tava de pneu médio, hein? O Sainz parou antes do Verstappen. Até aqui a Ferrari tá bem realista, hein? E eu falei do Verstappen com 10 segundos, é quase isso, 9.2, hein? Algumas informações sobre Russell. Parece que tem um problema. Opa, Russell com problema, hein? Isso é bom pra gente. O problema é que o Hamilton já abriu mais de um segundo. Russell vai ficando pra trás. Olha como é que a gente abriu aí. Mais de 4 segundos pro Leclerc e pro Pérez. E o Sainz voltou atrás do trânsito ali, hein? Voltou no trânsito, melhor dizendo. Olha aí, Verstappen no box, hein? Volta 12, Verstappen vai pro box. E ele coloca pneu médio, hein? Russell já tá 3 segundos atrás, tá com problema, tá lento. Eu tô juntando o RS, me mantendo aqui próximo do Hamilton, abrindo a asa. O Sainz tá preso atrás do trânsito lá, tentando se recuperar. Pode ser até que depois da parada a gente esteja na terceira posição, hein? Alonso parando nessa volta. Bora, pessoal, hora da nossa parada. Verstappen vai perdendo um pouco de tempo aí atrás do Pérez e do Russell. Russell já tá 7 segundos atrás da gente. Hamilton também vai pro boxe, hein? Briga direta pela segunda posição. Ou terceira, depende do Sainz, hein? Beleza. Quase que a gente passa acima do limite. Mercedes fazendo trabalho no Hamilton. Olha aí, olha aí! Aston Martin ganha a posição da Mercedes! Lindo trabalho nos boxes! Passa o Verstappen, passa o Russell, olha o Sainz conseguindo se manter aqui! Achei que a gente ia conseguir ganhar a posição do Sainz, mas não foi possível, hein? Eu tô de asa aberta, não vem pra cima de mim não, Hamilton! Grande trabalho da Aston Martin! A carga da bateria está alta. Vamos usar mais esse botão de ultrapassagem. Corrida histórica até o momento. As melhores voltas iniciais da história. Desafio alguém lembrar uma corrida que iniciou tão absurda como foi a nossa. Hamilton vem pra cima com tudo. Olha aí. E ele pega o DRS, hein? Aí não sei se valeu a pena, hein? Caímos uma posição a menos. E o Sainz passou com vantagem, hein? Que isso, ele também tá de pneu médio, pode ser isso. Certo, o MGUK está muito gasto. Nossa carga de bateria está bem prejudicada. Boa. E se piorar, teremos que sair da corrida. Nem brinca com isso, engenheiro. Dessa corrida eu só saio na bandeirada, hein? Vambora, o pneu já tá mais ou menos aquecido. Russell no box, finalmente. Pode ser que a Mercedes tente resolver o problema. Por enquanto, a gente está na quarta posição. E temos ótima vantagem de 3 segundos para cima do Charlie, hein? Estamos tentando chegar aqui no Hamilton, mas ele está bem rápido, hein? E eu acho que esse pneu médio do Sainz aí vai perder performance nas próximas voltas, hein? Pode ser que eu e Hamilton a gente possa chegar no Sainz. E tente brigar. Caraca, isso é uma fumacinha do carro do Hamilton, hein? Como é que a gente vem pra cima do Hamilton? Estamos chegando no Sainz, hein? Aquilo que eu falei, pneu médio vai perdendo desempenho, hein? A gente vem pra cima do Hamilton. Segura. Fernando Alonso fora da prova. Nosso companheiro abandona. Corrida pro Fernando. Ele precisou parar. Ah, meu Deus, o engenheiro já disse que o nosso MGUK tá com problema, hein? E o Alonso abandona.
Vambora, pessoal, vambora, pessoal. A gente tá brigando pela segunda posição, hein? No momento, terceira com Hamilton. Hamilton dá uma escorregadinha. Ok, você está alcançando o carro à frente. Mas não esqueça de que precisamos chegar ao fim da corrida com esses pneus. Lado a lado. Hamilton não é qualquer um, rapá. Pra passar ele, a gente vai ter que fazer o nosso melhor, hein? Caraca, os pegas estão impressionantes. A inteligência tá disputando muito, cara, no Fórmula 1 23. A inteligência tá menos burra, cara. Vambora. Pra cima do Hamilton. Opa. Bandeira amarela. Vamos segurar, que senão a gente tem que devolver a posição. Bora pra cima do Hamilton. E a gente inverte e coloca por dentro. Demos um drible no Hamilton. Por essa ele não esperava. A gente fica por dentro, ele por fora. A gente traciona e assume a terceira posição. Sensacional. Essa o Hamilton não esperava. Eu falei que se a gente quisesse passar ele, a gente ia ter que fazer o nosso melhor. Felipe Drugovich já tem um lugar no pódio. O seu primeiro pódio na Fórmula 1. Tá a 10 voltas de distância. E pode ser um pódio da segunda posição. O Sainz tá 1.9 apenas. O Verstappen esquece. Verstappen já tá no Azerbaijão treinando pra corrida sprint. O Leclerc chegou nessa briga. Vai botar pressão pra cima do Hamilton. Olha a Mercedes dando sinais aí de dificuldade de ritmo de prova. Leclerc vem pra cima. E a gente tá tentando chegar no Sainz, hein? O problema é que eu gastei muito RS na briga com o Hamilton. Eu preciso me aproximar, andar rápido e recuperar energia para poder ter alguma coisa para brigar com o Sainz, hein? Só que o Hamilton, ó. O Hamilton vai voltar, hein? Quem pensa que acabou, ainda não acabou essa briga, hein? Lá vem o Hamilton e o Leclerc. A diferença de tempo para o carro da frente é de 2.3 segundos. Vambora. Defendendo como pode. Opa, tomamos um totó, hein? Ou foi impressão? Não sei. E ó, falei de economizar RS, a gente tá gastando mais ainda. Mas se eu também não usar, a gente vai ser ultrapassado. O Sainz foi pro box? Sainz no box, olha aí, cara. Duas paradas pra Ferrari. Que isso, Ferrari? Mas que, Ferrari? Que estratégia é essa, cara? Deu a segunda posição de graça pra gente. Tirou o Sainz da briga. Se o Alonso não tivesse abandonado, ele também ganharia essa posição. Olha aí. Nossa RS já foi pro saco. Lá vem o Hamilton. Traz com ele o Leclerc. São três brigando por duas posições no pódio. Vambora, pessoal. Vambora, pessoal. Vamos defender como pode. Vou usar até a gota, a última gota do RS. Mas ó, vai ser difícil, hein? A gente esgota o nosso RS. Não tem muito o que fazer, galera. Passa o Hamilton. Qualquer errinho é a sua chance. Pelo menos agora a gente tem um DRS, hein? Vamos tentar ficar no DRS do Hamilton juntando o RS pra dar o bote mais pro final, hein? Olha aí, Leclerc vem na carona e olha, não duvidaria se o Pérez chegasse nessa briga, hein? Se a gente continuar brigando, logo logo o Pérez tá aqui. E transforma uma briga de 3 para 4 pilotos buscando duas vagas no pódio, hein? Olha aí como é que lá vem o Charlinho. Ele vai ficar encaixotado no Hamilton. A gente está juntando o RS. Charlinho tentou, hein? Meu plano é chegar ao 100% do RS para a gente dar o bote para cima do Hamilton e queimar esse RS tentando fugir, tirar ele do nosso 1 segundo, hein? Até lá a gente vai só no DRS aqui, ó, seguindo ele e acompanhando. Vambora, volta 25, 5 voltas pro fim, hein?
Vambora, pessoal. Nosso RS completou. Quem tá chegando é o Pérez. Vambora, pra cima do Hamilton, hein? Vou fazer ele aqui. Ah, eu queria mudar, mas tudo bem. Valeu, funcionou. Ótima ultrapassagem. Hamilton acabou tirando o pé. Agora a gente tem que fugir pela nossa vida, hein? Lá vem o Charlinho, hein? Olha o Charlinho! Charlinho tentou, mas o Hamilton segurou e o Pérez colou de vez. Agora os três que se entendam para que a gente possa fugir. Temos um segundo exato de vantagem para cima do Hamilton. Vamos abrir mais um pouquinho aqui do RS. 1.1, beleza. Já passamos da zona de detecção. O Hamilton não vai abrir o DRS para cima da gente. E agora ele que se entenda, porque o Charlinho vai engolir ele. E com isso a gente foge, hein? Olha aí, Leclerc já faz a ultrapassagem e assume a terceira posição. Agora o Hamilton vai tentar voltar. O Pérez é que vai para cima dele abrindo asa. Com isso a gente abre 1.2 de vantagem. Vambora. Cara, corrida épica, pessoal. Épica, insana. Fórmula 1 23 está proporcionando grandes corridas, cara. Nas nossas três séries, no modo carreira de 35% com a McLaren e o Gabriel Bortoleto, no modo carreira de 50% com o Aston Martin e o Felipe Drugovich, e no My Team com a equipe Benetton e o jovem Dan Moran também. Olha aí, um segundo e meio para o Leclerc, hein? Estamos vendo um vazio se formando. E olha quem chegou, hein? Charlinho chegou para desafiar a gente, hein? Eu fiquei juntando um pouco de RS. Mas, ó, ele vem que vem, hein? Pior que fica até difícil eu gastar tudo aqui, ó. A gente fica sem RS, hein? Vou tentar dar o troco lá na reta, cara. O segundo lugar não tá garantido ainda. Foco. Precisamos manter o nível. Vambora. Guarda lá pra reta, porque aí lá na reta a gente que vai abrir asa pra cima dele, hein? Olha o Hamilton e Pérez brigando por essa quarta posição. Pérez por fora, Hamilton por dentro. Charlinho conseguiu passar e abrir, hein? Vambora, vambora, vambora. A última volta, meu Deus do céu. Pensei que ainda tinha duas. Vambora, vamos só abrir o DRS aqui pra se manter perto, cara, e tentar lá na outra ponta. A gente não dá chance de... Se a gente passa aqui, o Leclerc ia ter a outra metade da prova, da volta, pra poder abrir. Pérez passa o Hamilton na volta final, hein? Vambora, nosso último ataque. Pra cima do Charlinho. Abrindo o DRS e o RS. A gente cola nele. Tem que ser aqui, tem que ser agora. Nosso RS acabou, nosso RS acabou. Ah, faltou pouco, pessoal, faltou pouco. Verstappen vence. Tentamos, pessoal, tentamos. O Charlinho se mostrou muito melhor no final. Mas olha, primeiro pódio de Felipe Drugovich. Vem para ir ao pódio na terceira posição, na sua terceira corrida de Fórmula 1. Felipe Drugovich no pódio, pessoal, pode comemorar. Acho que a chefia vai ficar... A melhor corrida na história, a gente no pódio. A Red Bull tá aí, pessoal, o primeiro pódio da Aston Martin nessa temporada 23. Primeiro pódio de Felipe Drugovich na Fórmula 1. Verstappen primeiro, Leclerc em segundo. Cara, eu juro que eu tentei de tudo, cara. Quando eu passei o Hamilton e abri ali, acabou o RS, eu fiquei guardando justamente porque eu sabia que a galera ia chegar. Mas aí o Leclerc, enfim, tentei de tudo ali no final, mas o nosso RS, como eu falei, abaixo de 10%, ele não funciona, cara, não funciona. Infelizmente. Tá aí, pessoal, os resultados. Vitória do Verstappen, Leclerc em segundo, a gente na terceira posição, Sérgio Pérez em quarto, Hamilton quinto, Russell sexto,
Sainz o sétimo, Norris o oitavo, Ocon o nono e Gasly o décimo. Cara, só o Sainz maluco fez a estratégia de duas paradas. Ah não, tiveram dois malucos aqui, Piastri e Magnussen. O Guanaju abandonou, o Fernando Alonso abandonou. Vamos ver na classificação, Verstappen 78 pontos lidera, Pérez ao segundo com 48. Felipe Drugovich já aparece na terceira posição com 33 pontos, sensacional. Russell em quarto, 32. Hamilton, quinto, 22. E o Alonso é o sexto, com 21. O Sainz é o sétimo, com 21 também. E o Leclerc chega a 18 pontos na oitava posição. As oito primeiras posições ocupadas pelas quatro principais equipes. Campeonato de Construtores, Red Bull vai a 126. Aston Martin, 54. Empata com a Mercedes. A gente pontou sozinho, o Alonso abandonou. Ferrari é a quarta, com 39 pontos. Olha só esse pega pela vice-liderança entre Aston Martin, Mercedes e Ferrari, cara, sensacional. McLaren e Alpine também brigando ali pela quinta posição. Impressionante, hein? Bom, pessoal, de volta aqui no nosso QG. Vamos ver se a equipe ainda não fez nada. Tem a peça da aerodinâmica pro dia 5 e a durabilidade pro dia 8. Deixa eu ver aqui como é que estão nossas peças. Ó, o motor de combustão interna é 60%. O MGU-H 50%. E o câmbio já com 57%. Hein? Temos que ver aí, talvez, para trocar para a próxima etapa. Vamos avançar aqui, ver as peças para chegarem no dia 5 e 8. Tem 3 semanas aí de recurso para chegar. Vamos ver o que mais a equipe faz aí de desenvolvimento para a gente. Bom, pessoal, chegamos aqui no Azerbaijão. Olha, fizemos bastante progresso, hein? Tem mais peça aqui, ó, do chassi para o dia 11 de maio. Ó, asa de feixe, túnel de Venturi, assoalho, redução de peso no cockpit e também o motor de combustão interna e o turbo. Caraca, melhoramos 6 áreas aí do nosso carro. Impressionante. Estamos ainda aqui atrás da Mercedes e da Ferrari e da Red Bull, mas já deixamos uma boa diferença para McLaren, Alpine, Haas, Williams, Alfa Tauri e Alfa Romeo. Bom, próxima etapa é a primeira corrida sprint da temporada no Azerbaijão. Cara, essa série tá sensacional, pessoal, sensacional. Tô gostando muito dela. Espero que vocês estejam curtindo também. E é isso, pessoal. Obrigado demais a todo mundo que tá acompanhando. Não esquece do like, de se inscrever aqui no canal, ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo e não esquece de conferir a agenda aqui do canal na descrição e no primeiro comentário fixado. Beleza, pessoal? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Aquele abraço, valeu, fui!